Seja bem-vindo a essa aula, Rafael Recidive aqui. Nós estamos liberando todos os dias uma aula diferente com sete temas, né? Seguindo aí aquilo que está sendo repassado no Million Club, o maior movimento focado em prosperidade e riqueza do Brasil. E hoje nós estamos na aula 2 da potencialização de carreira. E o que é potencialização de carreira? É como é que você vai se desenvolver até o máximo do seu potencial dentro da carreira que você tem hoje. Vai potencializar essa carreira, extrair o máximo que você puder de onde você está hoje, seja como empregado, seja dentro do seu negócio, mas enfim, é criar uma linha de desenvolvimento de competências, desenvolvimento de habilidades, desenvolvimento de novas responsabilidades, de liderança, daquilo que é importante para você alcançar um novo patamar na sua vida, até que você chegue em determinado nível e perceba que talvez você não quer mais seguir essa carreira, você vai passar para outro tipo de carreira, para outro trabalho, para outra coisa. Por exemplo, quando eu entrei no Banco do Brasil, lá em 2007, eu tinha uma visão assim, uau, vou virar gerente de banco, né? E eu já tive visão até de ir para cima da gerência de banco, mas inicialmente eu pensava que eu podia ir até gerente de banco. E foi interessante que aí eu fui passando por vários setores, então varejo, alta renda, jurídica, produtor rural, fui mudando de agência, enfim, virei gerente do banco. Eu descobri que eu queria sair do banco. Já aprendi tudo que eu tinha aqui, agora é hora de passar para a próxima fase. E aí, no meu caso, eu fui entrar no processo de autoconhecimento para descobrir o quê? O que é que eu vou fazer? E aí eu fui me tornar então empreendedor, abri a minha empresa e comecei a empreender, a resgatar famílias por meio da educação financeira. Mas percebe que houve uma linha, né, que eu trilhei ali dentro do banco. Antes eu já tinha trabalhado numa empresa de tecnologia, mas estou falando para você especificamente do Banco do Brasil. Então, qual é a carreira que você quer potencializar? Eu acho que a gente tem que começar se fazendo algumas perguntas, né? Primeira pergunta talvez seja: onde é que eu estou hoje? Qual posição você ocupa no lugar que você está hoje? Essa é a primeira pergunta, e aí você começa a entender melhor quais competências, habilidades, quais funções eu desenvolvo, quais pessoas eu me relaciono, como é que é esse ambiente e o que que é que eu estou fazendo aqui que está me fazendo ficar nesse lugar até esse momento. Talvez você está esperando uma promoção há algum tempo, enfim, um crescimento, isso não aconteceu ainda e às vezes você se sente até injustiçado, mas começa a olhar para si e entender qual é a minha responsabilidade por estar no local ou nesse lugar, nessa posição que eu ocupo hoje. Depois que você se fizer essas perguntas, você talvez possa se fazer outras perguntas que aí tem a ver com aquilo que você almeja. Qual é a posição que eu almejo? Até onde eu posso chegar aqui nesse local que eu estou? Talvez você vai perceber assim, aqui não tem outras oportunidades, vou ter que passar para frente, vou ter que ir para a próxima, vou ter que mudar de ambiente, mudar de emprego, mudar de cidade, de lugar, enfim. Você pode chegar a essa conclusão. Mas começando a pensar o que que você almeja, que talvez seja um cargo, uma função, uma posição, talvez seja uma troca de função de forma horizontal, né, que não envolve aí uma nova posição hierarquicamente superior. Então, qual é a posição que eu quero ocupar? E aí é onde muitas pessoas, eu já fiz muito trabalho de carreira com pessoas usando ferramentas de autoconhecimento, muitas pessoas sabem o que não querem. A maioria delas está assim, eu não quero ficar onde eu estou, não aguento mais isso aqui. Mas elas não sabem o que querem. E aí o que que eu posso te dizer relacionado a isso? Na minha experiência, atendendo muitas pessoas, ajudando elas nesse processo, o que eu vejo é o seguinte: mesmo que você não tenha clareza do que você quer, define para você um norte. Então, talvez, por exemplo, estou no Banco do Brasil, ou em um banco, ou enfim, uma empresa. Olha, aqui eu posso almejar o cargo de diretor, ou de gerente, ou de presidente. E coloca esse norte para você. Isso se você estiver sem clareza do que fazer, tá? Porque você vai ter que entrar num processo de autoconhecimento. Mas se você definir um norte para você, então olha só, eu sei que eu estou numa posição X, escriturário. Eu sei que eu quero uma posição Y, gerente. E aí eu vejo a distância de um para o outro. Então, quais competências essa pessoa tem? Quais competências essa pessoa tem? Quais são as atividades que essa pessoa desempenha e essa aqui? Então, liderança eu tenho que desenvolver. Então, comunicação eu vou ter que desenvolver. Então, habilidade para lidar com estresse, com pressão eu vou ter que desenvolver. Eu vou ter que desenvolver a capacidade de resolver problemas mais complexos. Eu vou ter que ser capaz de me relacionar com
com entes públicos, com a polícia, enfim, com pessoas da sociedade. Vou ter que representar a empresa em eventos, em coisas maiores. Percebe? Então, você percebe, quando você traça um norte, pensando assim, qual posição eu quero chegar, mesmo que você não tenha clareza disso, você começa a pensar quais são os recursos necessários para eu alcançar essa posição. E aí você vai descobrir a distância que você está daquilo. E o mais importante é, uma vez que você tem clareza disso que você definiu, que você acha que quer, ou talvez você tenha clareza que quer, agora você começa a dar os passos. Não, então eu quero isso mesmo, vou para cima. E aí, beleza, vou fazer um curso de oratória, vou fazer um treinamento de liderança, vou me conectar com novas pessoas, vou começar a me vestir de forma diferente, vou começar a me comunicar de forma diferente, vou me relacionar com pessoas diferentes, enfim, vou vender mais, vou dar mais resultado para mostrar que eu mereço aquilo. Aí, quando você começar a fazer esse processo de caminhar na direção daquilo que você diz que quer, você vai ter clareza se você quer aquilo ou não. Porque você vai encontrar com os desafios, com obstáculos, com problemas, com estresse, com coisas que vão vir no meio desse caminho que é a vida te mostrando. Você quer isso mesmo? Então, se você quer, você tem que estar disposto a passar por cima, a superar esses eventuais obstáculos que aparecem no meio do caminho para alcançar aquilo. Mas o grande desse trabalho de desenhar o que você vive hoje e o que você quer na sua carreira, o grande disso é que, ao começar a trilhar o caminho, pode ser que você perceba que está totalmente equivocado. Isso é muito comum. A pessoa chegar num processo, Rafael, eu quero ter aquele cargo, porque eu vou ganhar tanto, e aí eu vou com esse dinheiro, vou fazer isso, isso, aquilo. Chega lá na frente, ela percebe assim, cara, acabou, foi o meu casamento, minha família. Ou ela descobre que ela quer fazer outra coisa. Não, não quero, isso aqui é negocial. Eu gosto mais da área técnica, por exemplo. Mas percebe o seguinte, a pessoa, se ela não tivesse definido um norte e não tivesse começado a jornada, o caminho até atingir esse norte, ela não teria essa clareza que ela tem agora, que ela começou a caminhar. E aí é simples, muda a rota. Nossa, Rafael, eu perdi tempo da minha vida fazendo isso? Não. Você gastou um tempo para aprender que você não queria isso, que você queria aquilo, tá? Então, isso é muito importante. Se você não tem clareza do que você quer potencializar, de onde você quer chegar na sua carreira, começa definindo um norte para você. Porque ao começar o caminho, é que as coisas vão surgindo, as oportunidades, as dificuldades, e aí você vai percebendo realmente se é aquilo que você quer. E também ao definir esse arquétipo aqui, ou essa posição que você almeja, você também vai entender, assim, talvez enxergar uma pessoa que já vive aquilo, e começar a observar essa pessoa, como é que ela se comporta, como é que ela se veste, quais são as crenças dessa pessoa, enfim. E aí fica mais fácil você entender se é aquilo que você quer mesmo ou não, e mais fácil até de você atingir, modelando aquela pessoa que já vive aquilo que você falou que quer. Percebe? Então você pode começar, você pode fazer esse processo dessa forma, que você vai conseguir aí essa potencialização da carreira por meio da identificação dos recursos que você precisa para alcançar. E aí na programação neurolinguística tem um pressuposto que fala, você tem todos os recursos que você precisa ou você pode criá-los. Então todos os recursos que você precisa para alcançar aquilo que você quer na carreira, você já tem dentro de você. Ou você pode criá-los. Então percebe que o resultado ele vem de dentro, né? Então enquanto eu faço um treinamento de oratória, eu treino a minha oratória e eu desenvolvo esse recurso da fala de dentro para fora em mim. Percebe? Eu uso a técnica que vem de fora, mas eu me desenvolvo dentro. A coragem, a confiança, a tranquilidade de falar sem estar preocupado com o que o outro vai pensar de mim. Então tudo isso são recursos internos que a gente pode desenvolver, que muitos a gente já tem dentro de nós, mas a gente está escondendo isso ali. A gente não está querendo colocar isso para fora, certo? Então qual linha você quer seguir? Você já imaginou se tivesse colocado 10% das ideias que você já teve em prática? Então assim, quantas vezes você já pensou em ter uma posição, em ter uma função, em ter isso, ter aquilo, só que ficou no campo da ideia? Você não começou a fazer o caminho. Já pensou se você tivesse colocado em prática pelo menos uma parte de todas as ideias que você já teve? Onde você estaria hoje, né? Então, outra coisa que foi citada na aula do Million Club sobre esse tema é a famosa cara, coragem e competência, né? Então, para potencializar uma carreira, a gente precisa de ter cara, coragem e competência. A gente precisa se arriscar, a gente precisa de
de passar por processos seletivos, por seleções, por rejeições, por enfim. Você vai ter que passar por esse processo para você se lapidar, enquanto você vai atingindo novas posições, melhorando a sua vida, ganhando mais dinheiro, fazendo mais dinheiro, né? Então isso é muito importante. E nesse processo é muito importante você tomar cuidado com o excesso de planejamento. Então, isso que eu te falei é de certa forma você criar um projeto de carreira, um projeto para sua vida profissional, um plano. Mas cuidado para não ficar só no plano. Define ali algo que você acha que quer, o que você quer, que você almeja, mas vá para o campo da execução. Comece a fazer as coisas, a se desenvolver para se capacitar, né, para alcançar aquilo que você quer, tá? Então é teste, na PNL a gente fala TOTS, né? Testa operação, teste saída. Então eu dou um passo, deu certo? Continuo, mais um passo. Deu errado? Eu volto e faço outro caminho. Então você testa as coisas, vai testando e vai aprendendo com o processo. É o modelo startup, né? Você não vai ficar criando coisa um ano, fazendo um plano para fazer uma coisa. Não. Faz um plano, mas já começa a executar hoje, para você, no caminho, você ir aprendendo isso. Eu atendo cliente que às vezes está precisando de fazer mais dinheiro. E aí é simples. Quando eu falo para ele assim, o que você está fazendo hoje para fazer mais dinheiro? Ele não tem, às vezes, ações novas e diferentes. E aí ele começa, olha, essa semana eu vou fazer tal e tal coisa. E começa a fazer uma coisa diferente, outra coisa diferente. De repente as coisas estão se movimentando, os clientes estão aparecendo, está fazendo mais dinheiro, está tudo acontecendo. Por quê? Porque saiu do campo das ideias, do eu não tenho, eu não posso, eu não quero, eu não consigo. E começou a executar algo, começou a fazer algo. E no movimento as coisas vão se encontrando, as coisas vão de encontro àquela pessoa que está agindo, né? Então isso é muito importante. Você testar então, colocar energia naquilo que deu certo e seguir, tá? E uma outra coisa muito interessante e importante na potencialização da carreira é investir em branding e na sua marca pessoal. Então, branding é o quê? É você fortalecer essa marca pessoal. Quando a pessoa te olhar, ela já captar uma mensagem daquilo que ela está vendo. Isso é muito forte, é muito importante, né? Então, o branding, eu entendo que a gente forma esse branding pessoal por aquilo que a gente veste, pela forma como nós nos comunicamos, pelo nosso estilo de vida, né? Então, isso é muitíssimo importante. Por exemplo, muitas pessoas querem uma posição hierárquica diferente no trabalho, mas elas estão se comportando como adolescentes rebeldes. Então, se vestem mal, não se comunicam direito, reclamam do trabalho, enfim. Não adianta, você tem que mudar a comunicação, mudar a forma como você se apresenta, mudar aquilo que você está fazendo para você ter aquilo que você quer. Então, primeiro seja aquilo, para depois você conseguir aquilo que você quer, certo? Então, comece a pensar aí agora, considerando isso que eu te falei, de você identificar o seu estágio hoje, identificar aquilo que você quer. Comece a pensar agora, esse é o exercício para você. Quais são as habilidades e as competências que você precisa desenvolver nesse caminho para a potencialização da sua carreira e dê o primeiro passo já. Se matricule em um treinamento, se candidate, né? Candidate-se aí a uma vaga de alguma coisa que vai te colocar mais próximo daquilo que você quer. Enfim, faça alguma coisa a partir de agora, porque você vai estar mais próximo de potencializar a sua carreira, de alcançar a vida que você quer, de fazer mais dinheiro, de melhorar a vida da sua família, de prosperar. E é para isso que eu estou compartilhando aulas todos os dias com você. Inclusive, o link do nosso grupo do WhatsApp está aqui embaixo, para você que quer fazer parte dessa comunidade, que já tem mais de 250 pessoas e vai ser mais de 1.000 pessoas daqui alguns dias, tá? Clica aí, faz parte do nosso grupo do WhatsApp. Compartilha com seus amigos para ajudar aquele amigo que está precisando potencializar a carreira para melhorar a vida. Eu tenho certeza que você vai ajudar ele. Com muito afeto, eu fico por aqui. Eu vejo você em breve nas próximas aulas. Valeu!